Bem-vindo a Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Enfurecido.
torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. Da equipe vermelha foi destruída. Enfurecido. Executado. Implacável. Foi destruída.
Mi ha pensato.
Killing spree. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.